Fala pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. Cara, quem não viu o vídeo de segunda-feira, vou deixar aqui na descrição. Eu já recomendo já de cara que você assista ali primeiro para entender esse vídeo, o que, que vai acontecer. Porque a gente tava gravando um Spirit Box aqui na frente, na primeira parte do... onde morreu o primeiro homem enforcado ali. E começou a acabar a carga das nossas lanternas. A gente teve que abortar a gravação, voltar aqui pro carro, pegar novas lanternas para gravar a parte 2 ali, onde teve mais um enforcamento. Tem duas partes aqui, a primeira que foi um enforcamento, a segunda que foi um enforcamento e a terceira que um corpo apareceu no rio. Um rapaz, uma pessoa também que morreu afogado, que apareceu boiando na água lá no rio lá atrás. Mas agora a nossa ideia é passar reto desse local, porque ali a gente já se comunicou com alguma coisa que estava ali. Eu não editei ainda o vídeo, a gente está aqui, a gente acabou de terminar o outro vídeo, só voltamos no carro para trocar as lanternas e vamos agora para a segunda parte aqui da floresta dos enforcados, ver se a gente consegue algum tipo de comunicação lá também, beleza? A rapaziada está aqui comigo ainda e eles vão fazer o vídeo de novo, o Andrew e o Jefinho. Vamos lá, rapaziada. Vamos lá, Jefinho. Vamos partiu? Lá. Partiu? Vamos ver agora. Passamos repelente também, né? Porque, meu, não tinha condição de ficar ali por causa do. E lembra que nós estávamos ouvindo gente tossindo, cara. Pois é, cara. Não, e a gente foi atrás para tentar achar alguma coisa e não tinha nada, cara. Pessoal, isso a gente, eu não cheguei a filmar. Eu já tinha desligado a câmera. A gente foi atrás para tentar filmar, ver de onde vinha aquele barulho, porque primeiro eu escutei na minha direita, depois o Chamos escutou atrás dele. Isso. E a gente foi atrás de nada, e, cara. E eu perguntei no Spirit Box se era ele. Eu tô curioso pra ver a hora que eu cheguei em casa, acreditar o primeiro vídeo pra ver se ele respondeu que era ele. Consegue escutar melhor, né? Vamos eu lá. Eu tô curioso, cara. Eu não consegui entender direito. E tu não conhece a segunda parte, tu vai conhecer agora, cara. Isso, eu quero ver. Também tem uma árvore lá que o cara se enforcou, outra pessoa então, se enforcou lá. Cara, mas era só dois enforcamentos, cara, na e mesma esse, área. E esse faz 4 meses só, Jefinho. Esse agora. Será que era parente? Não sei. Aqui é um local que tá sendo reconhecido por isso. As pessoas vêm aqui pra se enforcar. Nossa, cara, aham, meu, que tristeza. É tristeza mesmo. Partiu, não, vamos lá? Vamos lá ver. Vamos lá também, André? Vamos lá ver isso? Vamos, cara. Segunda parte assustadora também, né? O Jefinho vai ficar impressionado, cara. Cara, já na primeira ali já tava dando uns calafrios. E tu ouviu também, André? Ouvi. Ali os tossida, né? Como se estivesse apertando o pescoço de uma pessoa. É verdade. Eu fiquei na dúvida se era bicho ou não, mas depois fez de novo, cara. Não, cara, se fosse bicho ia dar pra sentir o cheiro. É, né? E tu vê o que agora tá um silêncio na mata? É, verdade. Vamos lá ver de novo. Vamos passar agora, reto dali então e vamos. Agora é a segunda parte. Isso, vamos lá? Bora. Partiu. Tá com lanterna aí. Tá com. Vocês pegaram o Spirit Box ali, o K2, né? Sim, não, já tava no. Ah, o K2 tá no. Tá no carro? Tá. O Andrew vai pegar lá. Cara do céu, velho. Olha só, nós estamos aqui na entrada de novo. Loucura, né, cara? Ainda bem que eu trouxe mais lanterna, Jefinho. Ah, não, pois é, velho. Pois já pensou se a gente fica sem luz aí nessa escuridão? Como é que a gente ia voltar? Sim. Cara? Tá louco? Isso aí é quase. Eu vou deixar minha lanterna desligada porque não se sabe, tá? Vai que essas duas ficam fracas. E vão até andar meio rápido, porque aqui a gente já mostrou no primeiro vídeo, já não temos muito. Só pra ver se a gente vai escutar essa tossida de novo, beleza? Vamos procurar ficar mais em silêncio agora. Frio. Tá frio, é. Tá muito frio. Tá mais frio, né, cara? Uhum. Meu Deus, cara. Ai! Oh, que isso, cara? Barulho aqui. Aqui, ó. Aqui na direita. Eu falei, ó. Foi bem de onde eu escutei antes. Sério? Vai na direita, Andrew. Vamos com calma. A corda por aqui, né? A corda é mais. Não, é mais pra frente, cara. Caraca, velho. Bom, pode ter sido que caiu algum galho disso aí, alguma árvore, né? Pode ser. Alguma folha dessas de palmeira faz barulho? Pode ser. Né? Mas é coincidência, né? Essas folhas quando caem faz outro barulho. É? Cara do céu. Eu acho que é por aqui, né? Não. É a primeira árvore. Cara do céu, nem me lembro mais, acabei de sair daqui. Não, é lá pra frente. Olha só, isso aqui parece um labirinto. É porque de noite. Tudo igual, né, cara? Porque de noite dá pra confundir mesmo.
Tem que cuidar muito andar por aqui. Nossa. E aquela árvore ali, ó. Ó. Virando lá. Lá. Ah, é. Olha só, cara, minha lanterna tá enfraquecendo, cara. Ah, não, tá chegando aqui. Opa, ei, ei, barulho de novo aqui. Ouviram? Foi aqui atrás de nós, aqui, ó. O mato tá se mexendo ainda aqui, ó. Cara, minha lanterna tá indo. Também? Ah, não, era só que me. Olha aqui, ó, é a tua só que. Ei, fica acabou forte. Essas lanternas, já era, tá? É só tu que fica forte. Pô, eu trouxe 5 lanternas, pô. Essa minha aqui não descarregou ainda, não, cara. Olha ali. Será que pode ser interferência do espírito, cara? Pode, ele rouba energia. Rouba sim. Ó, vamos passar aqui. Era por aqui que nós estávamos vindo os negócios, era tipo torcida, né? Isso. Por aqui, lá atrás. Ai, cara! Cara, caiu alguma coisa daqui! Cara, que susto, velho! Caiu cara, alguma coisa aqui, velho! Que pancada, velho! Ah! Que pancada, cara! Olha o tamanho da pedra aqui, mano! Foi isso aqui? Foi, cara! Não foi, cara! Não foi, não foi! Não pode ter sido, cara! Cara, mas foi um bagulho muito pesado, cara! Pelo barulho que deu, cara, assim, cara, que cacetada no chão! Isso! Vai pra lá! É, vai pra lá! Nossa, cara! Cara, tinha gente tossindo aqui, velho! Tenho certeza, cara! Olha bem pros cantos aí, hoje, Finha. Tem que cuidar, cara. Cara, tá mais frio, cara. Tá. Ó. É? Fumaça, saindo fumaça da boca. Hã? Olha aí, velho. Cara, ferrou. Ferrou muito, cara. Tem que cuidar aqui. Tem que cuidar. Ali fica a segunda entrada. Cara, veio lá da frente, hein. Ei, abre. A faixa tá ali, ó. Ei, veio daqui o barulho? Veio daqui? Ou eu tô ficando louco? Não, veio daqui, cara. Olha aí, ó. Ai, caramba. Tem alguma coisa dentro do mato, velho. Cara, ó, a lanterna aqui já tá indo. Não, a lanterna. Chão, sério, cara, olha aqui, ó. Vamos ter que gravar rápido, cara. A lanterna tá ficando fraca. Essa árvore aqui, cara. Essa árvore aqui. O que tem nessa árvore? Aqui foi o segundo enforcamento. Isso, aqui ó, nessa árvore ali, né? Passar, cara, barulho, velho. Aqui tem alguma coisa no mato aí, hein? Esse barulho aí, né? Também tô. Foi aqui, olha só, não tem como alguém andar aí, ó. Oh, mas aqui quando a gente chegou era meia-noite e 5. Meia-noite e 5, agora já é 1 hora da manhã. Deve estar chegando. Deve estar chegando perto das 3 da manhã, cara. É. Ó, tem até a marca da corda ainda ali. Foi. Ali, ó. Bem nesse vão ali, ó. Cara, e aquele barulho ali de onde não, que era? Não, Jefinho, tu não chegou a ver. Cara, tem um pedaço das cordas. Tem um pedaço aqui. Aí. Não. Tem. Sério? Aham. Uhum. Ó, aí, ó. Olha aí, ó. Cara, mas que é essa merda, cara? Agora no mato, cara, atrás da gente. E tá vindo de lá do meio desses matos aí, ó. Gostou, cara. Agora saber que é assim, daqui. Tem alguém aí? Tem alguém aí? Pô, achou? Uma cobra, cara. Isso que eu falei. Não, o Chamos pensou que era uma cobra. Mas como eu sou daltônico, eu peguei ele com um pedaço de galho, não é, cara? Não, é, não, é uma corda mesmo. É porque eles não desatam a nó, cara. Eles cortam pra poder tirar o corpo, né? Tem mais coisa pra cá? Só que tem mais um cordão só aqui. Só que... Essa árvore ali, pessoal, que foi o segundo... A terceira camburão, morte, segundo enforcamento aqui. Só que o camburão... Ai, cara! Atrás de mim aqui, velho? Não, isso foi galho. Tá caindo galho? Aham, cara. Cara, mas então é perigoso ficar aqui? Hã? Ó, Jefinho, o outro camburão entrou por aqui. Cara, dessa vez, do céu, né? Velho. Isso aqui dá lá na estrada. A gente veio pela área mais aberta. Pode ver que essa área que aconteceu os dois suicídios, a área mais aberta. Uhum. Tá, eles roçaram melhor, mas mesmo assim eu não tô gostando desses sons, cara. E justamente aqui onde a gente tava uns urubus, cara.
Isso. Em cima daquela árvore. Oi, tá dando barulho aí, cara. Ih, vamos fazer um spirit box aqui, cara, que aqui tem mais atividade. Não, mas vamos fazer rápido aqui, ó. É, porque a lanterna tá indo. Beleza, beleza, partiu. Vamos. Sessão do spirit box começando aqui, então, na árvore, na segunda... na terceira morte, segundo enforcamento foi aqui. Vamos ver se a gente consegue um contato aqui também de novo. Ô, rapaziada, eu vou deixar minha lanterna desligada aqui, que daí eu pego a... Melhor, não fico mirando pra cara de vocês a lanterna. Não, pode... Faz o seguinte, então... Não, liga a tua lanterna. Liga no modo mais fraco. É, não, tem um pode deixar ligado. Dela. É, tranquilo. Não tem problema. Aí aqui fica legal. Só que daí fica falhando a imagem aqui, ó. Não, deixa forte, não tem problema. Tá. Deixa eu arrumar aqui. Isso aí. Cara, os mosquitos estão entrando por dentro do meu casaco, cara. Vocês não têm noção. Opa, que é isso? Que isso? Cara? Cara, nem começamos ainda, velho. Ó, tem coisa aí. A gente já chegando pra cá já tinha barulho. Então a gente nem começou, cara. É. Ó. Vocês estão me seguindo? Nomes? Tô com meus dois amigos aqui. O André e o Andrew. Cara do céu, não tô aguentando os mosquitos aqui, bicho. Ainda? Não dá pra ser repelente, não adianta, cara. O meu adiantou. É o mesmo espírito. Essa fazenda é minha, ele falou. Ó, o K2. Olha aí, ó. Para. Essa fazenda é minha. É o mesmo espírito que conversou com a gente antes ali no outro local, ó. Deixa eu desligar aqui, eu não consigo pegar o K2 lá, ó. Olha aí, ó. Ah, legal, você tá aqui. É, o que que tu perguntou, Jefim, pra ele? Se era o... Sim, é o mesmo espírito. Sim. Ah, é o mesmo espírito. Você também? Cara... É o mesmo espírito. Que foi? Matei, o que tá acontecendo aqui? Que foi? É, você deve saber o que eu tô pensando. O que eu tô pensando tá correto? Só me responde isso. Responde, o que eu tô pensando agora, você deve saber o que eu tô pensando, tá correto? Ó, já vi, você deixa a tua lanterna pra frente pra iluminar, que tá muito escura a câmera. Isso. Assim. Responde pra mim, você, o que eu tô pensando tá correto? É isso que tá acontecendo aqui? Você não vai contar. Sabe o que está acontecendo aqui, James? Ah, eu vou dizer para ti, cara. O que foi? O problema dessa floresta toda é esse espírito maligno. E ele que está fazendo com que as pessoas se matem. Às vezes as pessoas vêm aqui para fazer uma trilha, para fazer um acampamento. Sabe esses aventureiros? Certo. Entendeu? E aí esse espírito tá aqui, cara, e ele acaba incorporando nas pessoas e fazendo a pessoa, levando a pessoa ao suicídio. Porque, cara, acampamento você leva o quê? Cordas. É, pode ser. Tem. Não dá pra ter certeza que é isso, mas tem lógica. Por que ele tá aqui? Tem lógica, cara. Por que não tá o espírito do cara aqui? Que... Cara, tá muito exatamente forte, isso. Duvida, cara? Eu não prestei atenção. Exatamente isso ele falou. Caramba. Ó. Cara, tem coisa aqui. Olha. Tá perto, cara. Tá vendo? É isso mesmo, viu? É, cara, ó. Viu de novo. Olha aí, ó. Eu tô falando, cara. Eu sabia que era isso, cara. Lima. Eu sabia que era isso. Meu Deus do céu, eu tô cara. Tendo calafrio direto. Mas você, como você veio parar aqui nessa floresta? Eu habito aqui desde o início? Cara, eu tô escutando alguma coisa. Tô escutando alguma coisa. Vocês escutaram alguma coisa? Eu tô escutando alguma coisa. Cara,
Droga. Ih, parou a lanterna dentro, cara. Como é que você veio parar aqui? Olha aí, velho. Cara, vamos embora, cara. Eu tô ouvindo barulho, cara. Eu tô tendo calafrio, cara. Tu ouviu barulho de onde? Tô vindo de lá, cara. Cara, olha lá! O que é isso, velho? Cara, o que é isso, velho? Sai, cara! Que é isso, cara? Cara, olha lá! O que é isso, velho? Cara, que é isso, mano? Sai, cara! Que é isso, cara? Vai, cara! Oh, meu Deus! Cara, me gira aqui, mano! Corre, Jefinho, corre! Corre, cara! Ai, cara! O que era aquilo ali, rapaziada? Meu Deus do céu. Meu Deus do céu, cara. Eu não sei nem o que ele tá fazendo aqui ainda, cara. A gente tem que ir embora, velho. Esse negócio vem atrás da gente, velho. Oi, tu viu também o que era aquilo? Vi, cara. Era bagulho todo olho, preto com ovo. Cara, eu não posso correr desse jeito, cara. As costas estão machucadas ainda, cara. Eu tô me recuperando, cara. Mas, cara, na hora da adrenalina, eu não poderia nem ter corrido desse doendo, jeito. Tá doendo tuas costas, não? Não, agora eu tô com um pico de adrenalina, não tô sentindo nada, mas eu tenho certeza que amanhã eu vou sentir, cara. Amanhã vai estar doendo. Meu Deus do céu, o que tem ali dentro, velho? Que foi isso, cara? Tu parecia um demônio, cara, velho, alguma coisa. Cara, os olhos não, brilhavam. E não tava parado, tava vindo na nossa direção. Tava andando, né? Tava vindo atrás da gente, cara. Tava vindo atrás da gente. Cara, ei, a gente tem que ir embora. Vamos embora, cara. Sério. Vamos embora. Chega. Esse negócio vem atrás da gente, cara. Vamos embora. Sério. Pessoal, eu vou encerrar o vídeo aqui. E é... Eu tô sem palavras. Eu vou dizer uma coisa assim, ó. Eu não sei nem definir o que eu preciso parar agora, respirar e ver o que foi isso. Ver a gravação aqui, eu acho que a gente vai olhar até aqui no carro, depois sair daqui primeiro, procurar um local mais seguro, ir pra cidade, parar o carro e ver isso em vídeo aqui na câmera, porque foi algo incrível que a gente captou, uma criatura, alguma coisa assim, né, rapaziada? E chegando perto, cara. Tava vindo pra cima da gente, parado, cara. Beleza, mas indo na nossa direção. É. Você tá fazendo o que ainda, cara? Não, eu vou encerrar. Ó, pessoal, eu vou encerrar o vídeo. Se gostou, deixa o like e segue a gente nas redes sociais aí na descrição, beleza? Vou encerrar o vídeo e a gente vai vazar daqui. Até os próximos vídeos do canal aí. Valeu!